O Arthur está testando um carrinho elétrico para o irmão. O presente dele mesmo já está escolhido. Meu pai vai me dar um skate. Entre dinossauros que fazem barulho, bonecas que imitam bebês de verdade, estão aqueles que têm a missão de achar um brinquedo bom, bonito, barato e principalmente que agrade. Como ela escolheu, eu prefiro levar uma coisa que ela goste. Porque criança, se você levar o que eles gostam, eles brincam mais, aproveitam mais, né? A Jacirene está no seleto time dos que vão dar um presente melhor este ano para a neta. O ano passado, eu comprei mais barato, né? Comprei coisinha mais simples, porque estava menorzinho. Agora está maiorzinho, que é uma coisinha mais chique. Mas este ano o consumidor está um pouco mais precavido. Aqueles que vão parcelar querem no máximo em 4 vezes. A maioria pretende mesmo é pagar à vista. E o valor do presente deve manter a média de preço quase igual a do ano passado, não ultrapassando os R$200. Eles não querem comprometer a renda com parcelamentos aí até o final do ano. Nós temos outras datas interessantes como Black Friday e Natal. E eles vão gastar em torno de R$200 nos presentes esse ano. O ticket médio está um pouco menor do que foi ano passado, foi 209, mas mesmo assim vai dar uma boa movimentação agora esse ano. Divani é gerente de uma loja que vende de tudo, brinquedos, roupas. Os clientes aqui gostam dos presentes mais tradicionais e tem para todos os bolsos. É boneca, é carrinho, é moto, é bicicleta, né? Os dinossauros que vendem bastante. Então assim, aqui tem variedade de brinquedos, de R$29,90 até R$3.000 e pouco. Ela investiu num estoque menor, porque outubro vai ser um termômetro para as vendas do fim do ano. A gente resolveu investir menos, mas esperar aquecer para ver como que vai ser para o Natal. Aí se aquecer bastante, que eu creio que vai acontecer, já está acontecendo, aí sim para o Natal a gente vai se investir mais ainda. Uma dica para quem pretende presentear as crianças é não abusar se estiver devendo. E em casos de nome sujo, o ideal é priorizar a quitação da dívida. Ainda tem uma campanha da CDL para isso. O mutirão ele começou no dia 27, vai até o dia 7 de setembro. Então ele é online, entra no site mutirãolimpeseunome.com.br. Consulte o CPF, verifique onde está devendo e consegue fazer a negociação ali mesmo pelo site. Entre em contato com o WhatsApp da loja e faz a negociação. Caso ele prefira, ele pode ir presencialmente até a loja. A Ana Carla vai ter que comprar 2 presentes para as filhas de 2 e 9 anos. Está pesquisando, mas vai prevalecer aquele que encantar. A gente compra mais olhando. Se olhar, gostar, a gente compra.